dia eu resolvi fazer. E eu fiz 60 pães de mel e eu e meu pai, a gente sentou no sofá e a gente comeu todos. E as pessoas foram gostando e foram pedindo, e aí o boca a boca foi se espalhando. Tem muitas pessoas de sucesso que já vieram aqui, começaram mesmo na parte de brigadeiros e pães de mel, e hoje já tem muita coisa. Faça parte você também desse mundo de oportunidades. Vem pra Nova Mix. Alô, telespectadores, boa tarde, mais uma tarde aqui com vocês, né? É, o climazinho já tá chegando aí, esfriou, mas tudo bem. Eu tenho umas notícias para dar, daqui a pouquinho vou apresentar o meu convidado. É o aniversário de uma grande amiga hoje, foi quarta-feira, dia 6, a Júlia Eckert, aniversariou, parabéns, vamos comemorar, se Deus quiser. Quero fazer um agradecimento ao meu amigo Marcos Gastin. Ele me fez uma homenagem muito bonita no último domingo, no dia 1º. Foi muito bom, realmente. A homenagem teve uma feijoada, teve uma música muito boa, um conjunto muito bom que ele trouxe. É o Grupo de Cultura de Samba. É de duas barras, muito bom realmente, bom, valeu a pena. Então ele prestou homenagem no espaço Dom Quixote. O grupo, né, fez a festa, foi muito boa. Então ele está fazendo uma galeria de notáveis. E quem inaugurou essa galeria foi ele, olha só que legal, né? É, com a caricatura de Dil Márcio. Muito bom, quero te agradecer, Gastinho, pela consideração que você teve comigo, entendeu? De eu estrear na sua galeria. Obrigada mesmo. Estou aqui. Quando você quiser vir, é só me avisar. Semana do Turismo. Eu estive lá na Semana do Turismo. Foi muito bom a programação, né, que está para acontecer. Estava presente o presidente, né, da casa, o Júlio Cordeiro. Flávio Stein, Ruse Consi, né? Ruse, meu querido amigo. Muito bom, realmente. Na ocasião foi servido um café. E estávamos lá bastante gente, né? Empresários, pessoas que vão apoiar realmente esse projeto. O que mais que eu tenho para falar para vocês? Não, hoje não tem mais nada para falar para vocês. Vou trazer meu convidado, que eu sei que ele tem muita coisa para falar. Aí o secretário de Turismo, Renan, né? Está todo entusiasmado com o que vai acontecer até o final do ano. É isso aí, vamos trabalhar, fazer coisas boas para a Nova Friburgo. Eu vou chamar o meu convidado, é o Vinícius Cavalcante, consultor de segurança. Vinícius, boa tarde. Boa tarde, dona Marli, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. É, você hoje foi empossado, né? Chefe de segurança? Chefe? Não. Chefe de segurança é outra coisa. Na sexta-feira, no último dia 6, né, eu tomei posse como consultor, presidente. Né? Não, eu tomei posse na presidência do Conselho Comunitário de Segurança daqui de Nova Friburgo. Ah, daqui de Nova Friburgo. Ih, mas que legal, você vai dar um jeito nisso aí, né? Não, olha só, o conselho é um conselho consultivo, né? É um conselho composto de membros permanentes que são das forças de segurança pública do Estado, a saber, Polícia Militar, Polícia Civil, etc. E também de pessoas da sociedade de Nova Friburgo que têm interesse particular em manter esse nosso clima ameno,
né, no que tange à segurança e essa, vamos dizer assim, essa incolumidade que nós temos frente a essa violência que, lamentavelmente, vem assolando todos os cidadãos fluminenses, quer na capital, quer em outras grandes cidades. Então, Friburgo, Teresópolis, Petrópolis, cidades da Serra, elas têm índices de violência e criminalidade muitíssimo menores que os outros lugares. Ah, com certeza. Agora, aí a ideia é unirmos membros da sociedade civil e as forças de segurança para tentarmos ensejar políticas, tá, que, vamos dizer assim, que mantenham esse clima, essa vibe positiva e essa incolumidade dos nossos índices se comparados aos outros índices das outras cidades. Poxa, a gente vê cada barbaridade, né? E como você falou, tem que se prevenir antes que aconteça, não é isso? Sim. Hoje, o que aconteceu? Eu estou em Friburgo há pouco tempo, eu estou em Friburgo há 2 anos, a senhora teve a oportunidade de estar com minha esposa aqui, uhum, e entrevistá-la no seu programa, né? Nós viemos para cá quando da pandemia, porque por uma série de incidentes, a nossa rua onde morávamos no Rio de Janeiro virou imorável, porque nós tínhamos diversos bares e restaurantes, e quando da pandemia as pessoas passaram a não mais respeitar lei do silêncio, aquelas mínimas normas de convivência e de preservação do sossego que existem, e isso me chateou profundamente e eu tomei a decisão de escolher um outro lugar para me mudar com a minha família, uma vez que ali não estava sendo mais possível viver com tranquilidade. Escolhi Friburgo, vim para cá, encontrei um clima maravilhoso, ameno, uma situação de paz social e de qualidade de vida que eu nunca tinha visto em outras cidades do país. E olha que visitei e conheço muitas cidades do nosso país. E aí decidimos vir para cá. E mudei para cá com a família. Tive alguma dificuldade, precisávamos de uma casa que fosse suficientemente grande para termos os nossos filhinhos de 4 patas. Ah, que bom! Eu tenho 3. Ah, é? Então viemos para cá e digo para a senhora, estou muito contente. Mas o que acontece? Eu tenho uma experiência grande de atuação na área de segurança. Tá? Na área de segurança patrimonial, eu trabalhei como gerente de segurança de algumas empresas, trabalhei uma empresa que todo mundo conhece, a rede de restaurantes fast food Bob's, né? Eu fui gerente de segurança do Bob's por quase 4 anos, aliás, por 4 anos. Então, trabalhei numa operadora logística de telefonia celular, enfim. E aí, eu tinha uma experiência tanto na iniciativa privada quanto no setor público, de atividade de segurança pública, de segurança de autoridades, de segurança física de instalações. Uhum. E alguns amigos daqui que estavam no Conselho de Segurança me chamaram para que eu viesse participar do Conselho com eles, agregasse a experiência, sim, participando do Conselho com eles. Uhum. E assim eu fiquei durante quase 2 anos. E quando agora, da eleição, alguns deles que já haviam sido presidentes do Conselho, me falaram, pô, não, você ia ser muito bom se você viesse para cá para presidir. Eu falei, não, eu conheço muito pouco Friburgo. Eu não conheço os bairros de Friburgo, eu não conheço todas as realidades em termos de atividade delitiva, de crimes, do que acontece em Friburgo. Uhum. Eu não conheço ainda em todos os lugares, né? Ele falou, não tem problema, a gente vai ajudar, nós vamos continuar trabalhando aqui, mas você vai vir para cá para trabalhar conosco. E assim foi. E eu, agora, na quarta-feira, eles me alçaram à presidência, o que me deixa, excepcionalmente honrado, muito contente,
mas eu pretendo agregar algumas coisas desse conhecimento de segurança e desse conhecimento que a gente amealhou ao longo de tanto tempo. Já. A gente precisa mudar algumas coisas. Uhum. E uma das coisas que a gente precisa mudar é fazer com que as pessoas se apercebam de que essa situação de tranquilidade e de aparente tranquilidade que nós vivemos, que isso é uma situação transitória, ilusória e que pode acabar a qualquer momento. É lógico, é assim, poxa. Era muito mais calmo, né? Agora a gente já sabe, né? Bom, o Rio de Janeiro, eu me recordo que na década de 70, eu era garotinho, andava de ônibus, andava a pé. No início dos anos 90, comecei, rapazinho, a chegar mais tarde, dos anos 80, né? Comecei a chegar mais tarde em casa, etc. E nessa situação, às vezes chegando de madrugada, andando de ônibus, era muito tranquilo. Hoje, meus filhos não podem mais fazer o que eu fazia. Com 16 anos, eu não tenho tranquilidade mais de deixar a minha filha de 16 anos fazer, né? Não, de jeito nenhum. Em 82, eu fui trabalhar no Rio, na Secretaria de Turismo, na Turicio. A gente, depois do jantar, sempre dava uma volta ali pelo Flamengo, era no Flamengo, na Praia do Flamengo, que eu estava na casa de uma prima, morando lá. Então eu dava umas voltas com a do jantar, eu dava uma volta por ali, sozinha, numa boa. Tinha aquele hábito de acabar do jantar, assim, umas 8 horas, ia dar uma volta. Nada acontecia. Andar na Praia do Flamengo, andar no Aterro do Flamengo à noite, eu amei muito. Agora vai hoje pra ver. Não, eu andava, né, no calçadão, não ia lá no Aterro, não. Entendeu? Agora, mas mesmo assim, né? Andava ali tranquilamente, até uma farmácia que tinha lá embaixo, andava ali, batia papo. Agora hoje. E lamentavelmente a gente hoje tem uma realidade muito perversa, que é a realidade da droga, em particular do crack. E eu costumo dizer o seguinte, o crack criminalizou a mendicância nos grandes centros. Porque antigamente a senhora olhava e via. Tudo bem, podia ser até uma forma de prejulgar, mas a gente olhava e via aquele cidadão e dizia, poxa, isso é um pobre diabo, um mendicante, um paupérrimo. Hoje, esse mesmo cidadão, essa mesma pessoa que está ali vivendo numa condição de mendicância, para satisfazer o seu vício, é capaz de ameaçar a senhora e, eventualmente, pode lhe lesionar e até lhe matar. Exato. Então, é uma preocupação, por exemplo, minha mãe é viva, é uma senhora, está quase nonagenária, vai fazer 90 anos, e a gente, antigamente, ela saía com as amigas, né? Hoje ela saiu comigo ou com minha irmã. Hoje ela sai com um grupo de cunhadas, né? De cunhadas da loja maçônica, ela sai de van ponto a ponto, desembarca no local, e embarca no local, a van é de um policial amigo. Sim. E tal. Então tem alguma segurança, porque sabe que está com uma pessoa que vai zelar pelas senhoras, não vai chegar. Sim. Mas se não for assim, não sai. Não sai. Porque não tenho mais a garantia de que vamos poder assegurar a incolumidade dela. E isso é uma preocupação muito grande hoje nos grandes centros. E a gente precisa garantir que Nova Friburgo vá continuar sendo isso, se não eternamente, o que eu acho muito difícil, mas pelo menos por um bom tempo. Que a gente consiga fazer com que as pessoas conheçam mais sobre segurança. Eu não quero que a senhora assuma certas responsabilidades do policial, do agente de segurança, do lutador. Não. Mas a gente pretende que a senhora seja capaz de introjetar algumas lições de segurança preventiva de forma a se tornar um alvo menos fácil para a criminalidade. E hoje o que a gente está vendo, o que eu vejo, lamentavelmente, na esfera de Friburgo, são pessoas que acreditam que essa situação vai perdurar por uma vida inteira. Já mudou muito. E lamentavelmente não vai. Então a gente precisa que as pessoas coloquem segurança
técnicas de segurança, técnicas de autopreservação na sua vida para evitar se tornarem alvos fáceis da criminalidade, porque hoje os friburguenses, lamentavelmente, são alvos mais fáceis. Eu vou dar um exemplo para a senhora. A gente teve alguns assaltos de grande repercussão recentemente em lojas de telefonia, na Alberto Browning, em Olaria, né? Tivemos. Bem, olha só, telefone celular é um equipamento de alto valor agregado que vem numa caixinha desse tamaninho. Então, num volume que é menor do que essa poltrona onde nós estamos sentados, a senhora vai colocar 200 ou 300 mil reais de valor daquele volume, daquele estoque que pode ser transportado numa caixinha assim. Como a senhora vai deixar isso guardado na sua loja, guarnecido ou protegido apenas por uma fechadura simples? Uma fechadura que nem é aquela fechadura tetraface. É uma fechadura simples, que é muito mais fácil de ser aberta, muito mais fácil de ser arrombada. Então a gente, olha só, depois que aconteceu, todas as pessoas, mas é a principal avenida de Friburgo, o comércio... Não, mas olha só, você precisa ter a consciência de que o primeiro responsável pela sua segurança, pela segurança da sua família, pela segurança dos seus pertences, é você próprio. Então, a gente tem que ver que segurança é um conjunto de medidas que se sobrepõem, que se complementam. E são essas medidas que vão fazer com que a criminalidade, quando estiver estudando a senhora ou os seus pertences como um alvo, ela vai dizer, não, é mais fácil irmos naquela outra pessoa. Então, acredito que a gente precise e que a gente deva ensinar mais sobre autoproteção. Esse talvez seja o principal recado que eu levo ao Conselho de Segurança e levo não só ao Conselho, mas à sociedade de Nova Friburgo como um todo, que as pessoas precisam ser tecnicamente melhor protegidas. As pessoas precisam ser tecnicamente mais blindadas e as pessoas precisam estar voltadas para enxergar riscos que são risco, possibilidades de perigo, enxergar essas possibilidades de perigo, se acautelar e passar essa informação para as forças de segurança. E é assim que funciona. Não sei, eu tive algumas vezes na Grã-Bretanha, e uma das coisas que mais positivamente me impressionou em Londres, e Londres morrem muito menos pessoas vitimadas pelo terrorismo do que morrem de cidadãos fluminenses vitimados pelo crime, infelizmente. Ai, né? Muito menos. Né? Mas a senhora anda em Londres e a senhora vai ver que todo o tempo a senhora turista e cidadão britânico é concitada a colaborar com as forças de segurança. Se a senhora vê alguma coisa estranha aqui ou alguma coisa que pareça suspeita, ligue para nós, avise para a nossa hotline. Né? Muitas pessoas tiram fotografia nessa série. São cartazes, são dizeres no metrô, enfim. Muitas pessoas tiram fotografia aqui. Como a gente agiria se algum parecesse diferente? Normalmente as pessoas estão tirando fotografia do quê? Estão tirando fotografia dos pontos turísticos. Mas às vezes as pessoas estão tirando fotografia dos recursos de segurança, das câmeras, estão estudando outra coisa. Então o cidadão é ensinado a desconfiar, ensinado a colaborar com as forças de segurança todo o tempo. E nisso eles têm índices de violência por terrorismo infinitamente menores do que os nossos por ações da criminalidade. Então a gente precisa mudar um pouquinho a nossa maneira de pensar. E tudo que a gente aprender no sentido de nos tornar, vamos dizer assim, alvos mais difíceis ou alvos mais duros, tudo isso que a gente aprender vai permitir
a gente blindar a nossa sociedade e proteger a nossa sociedade friburguense dessa senha de violência a qual, infelizmente, o Estado não consegue nos proteger, não consegue nos salvaguardar. Esses dias eu estava vendo até um comandante falando na televisão, estava querendo chamar os aposentados, os PMs aposentados, né, para retornar ao trabalho, para fazer serviço interno e pôr esses internos para a rua. Sim, isso é importante. Isso é importante até porque os policiais aposentados, eles podem não ter mais a mesma destreza ou a mesma habilidade em termos de combate, mas eles têm, primeiro, experiência. Depois, em algumas situações, eles podem até ser utilizados nas ruas como agentes velados, a paisana, disfarçados. Uhum. Por quê? Porque são pessoas que, às vezes, só de olhar, têm condição de detectar quem é criminoso, quem é suspeito e quem não é. E esse feeling, desculpem as pessoas que eventualmente vão achar que isso é um preconceito da minha parte. Não, não é não. Depois de 38 anos de atividade, a gente começa a olhar sinais indicativos, alguns desses sinais até velados, e por mais que nós não falemos para não parecer preconceito ou coisa assim, são, vamos dizer assim, úteis recursos para a detecção de uma possível atividade suspeita. Então, levar esses policiais é uma coisa muito boa. Aqui em Friburgo, a gente tem um recurso que, lamentavelmente, eu acho excepcionalmente pouco explorado, que é a Guarda Municipal. Nós precisamos estruturar as guardas... Olha só, hoje, havia até bem pouco tempo, a despeito de legislações normativas que já vigiam, já existiam, havia até bem pouco tempo uma discussão de se guarda municipal era segurança pública ou não era. Bom, de cara eu já dizia que era, porque a senhora, numa situação crítica na via pública, vai procurar o primeiro profissional de segurança uniformizado que a senhora encontrar para pedir auxílio, né? E a senhora não vai ficar se indagando, por favor, seu guarda, o senhor pode assumir alguma atitude em minha defesa como cidadão? Pô, isso é ridículo. Isso não vai acontecer. Isso não teria como acontecer. Então nós precisávamos, né, identificar a guarda como a guarda realmente é, como uma polícia metropolitana. E essa polícia metropolitana não vai competir com as forças de segurança, como, por exemplo, Polícia Federal, Polícia Rodoviária, com a Polícia Civil. Lamentavelmente, nós vivemos um clima no Brasil onde a gente tem bandido para todas as instâncias de intervenção. Inclusive, né? Lamentavelmente, bandidos encastelados nas mais altas esferas da administração pública. Aí que está, eu não, né, vou falar mais sobre isso. Aí que mas está. A gente tem bandidos encastelados nas mais altas esferas da administração. E eu espero que todos eles possam ser revelados, né? Porque algumas pessoas ainda insistem em não vê-los, mas eu os vejo. Então a gente tem uma preocupação e a gente precisava utilizar a Guarda Municipal. Hoje, finalmente, o Supremo Tribunal Federal consubstanciou uma decisão que torna agora indiscutível que a Guarda Municipal é polícia metropolitana, sim. Antigamente já o era em questão referente a posturas, mas hoje, olha só, todo cidadão pode agir na defesa sua e de terceiros numa situação de flagrante e a polícia deve, né? Então, a Guarda Municipal também é polícia. E a Guarda Municipal não precisa ter fuzil, não precisa ter metralhadora, não precisa ter carro blindado, mas também nós não podemos largar o nosso Guarda Municipal apenas com cacetete não, e querer que ele atue. E querer que ele atue em instâncias ou contra uma criminalidade que tem armas de fogo, que porta armas brancas, né? Então, olha só, a senhora, nos encontramos no banco, né? Aquele dia, nos encontramos no banco
Os vigilantes do banco, todos têm arma e usam coletes à prova de balas, coletes de proteção balística. Como é que a gente quer que o nosso guarda... E olha só, os vigilantes só atuam dentro do banco. Como é que a gente quer que o nosso guarda municipal atue em qualquer ponto do território do município e a gente não provê para ele a proteção balística, a proteção do colete, a gente não provê para ele a arma de fogo? Então aí é uma situação até de certa forma leviana querer que o nosso guarda municipal em Nova Friburgo atue, né, em situações críticas reais que nós não teríamos coragem de nos desincumbir nas mesmas condições que eles são lançados. Então nós precisamos hoje também, esse é uma das posturas, das postulações nossas no Conselho de Segurança, é ter uma guarda municipal que, embora pequena, seja um embrião de uma força de polícia municipal, que não compete com as forças de segurança estaduais, muito pelo contrário, apenas as complementa e desafoga as polícias tradicionais na atuação que eles tenham contra uma criminalidade mais elaborada, mais bem armada, enfim. A sua posse foi aonde hoje? Foi no dia... Na quarta-feira, no dia 6, fizemos lá no batalhão da Polícia Militar, onde algumas vezes fazemos as reuniões do Conselho, do Conselho Comunitário de Segurança Pública de Nova Friburgo. É minha ideia, agora que assumi as atribuições do Conselho, conhecer a realidade dos diferentes bairros, dos diferentes logradouros de Nova Friburgo, ter oportunidade de conversar com as lideranças dessas comunidades, desses bairros, fazer reuniões itinerantes eventualmente, mas nós queremos agregar, trazer as pessoas, trazer os cidadãos de Nova Friburgo, dos diferentes bairros, dos mais diferentes rincões, porque eles têm necessidades de segurança diferentes, percepções de segurança diferentes, tá? E a gente quer, eventualmente, e à medida de que espero que tenhamos êxito em toda essa empreitada e em toda a gestão, poder desenvolver programas de segurança de vizinhança e instrumentalizar melhor os cidadãos friburguenses para que eles possam se proteger, que eles possam se acautelar. É aquilo que falamos ainda há pouco. Tentar blindar os nossos concidadãos dessa senha de violência da qual, infelizmente, o Estado não consegue nos preservar. Vem nos preservando no âmbito de Nova Friburgo, mas a situação, vamos dizer, a situação tende a se agravar tanto nos grandes centros e nos outros locais, como aqui também. Até porque a gente vê hoje, lamentavelmente, uma criminalidade muito empoderada por força até mesmo da ação de algumas autoridades públicas. Ô Vinícius, já fez sinal lá, já terminou nosso horário. Desculpe, puxa. Mas foi bom, a entrevista foi ótima, espero que todos vão gostar. Agradeço a oportunidade que a senhora me deu, agradeço o convite. E nós vamos estamos sempre de pé à ordem aí para somar em tudo que tiver ao nosso alcance. E quando você quiser vir, me liga. Marlinha, estou querendo ter uma série de novidades aí que estamos fazendo. À medida que a gente for desenvolvendo e podendo efetivamente demonstrar certas novidades, certamente eu farei. Então tá ótimo. Então você pode muito se pedir, obrigado, quiser deixar algum recado, pode deixar. Bom, o nosso Conselho de Segurança Conselho Comunitário de Segurança de Nova Friburgo, hoje ele já tem um Facebook. Acreditamos que no máximo em uma semana tenhamos também o nosso canal do YouTube e logo em seguida o nosso site, que a gente considera muito importante para comunicar, para viabilizar a comunicação com as pessoas, com os cidadãos de Nova Friburgo. A gente tão logo já tenha ele pronto,
nós vamos passar eles todos para os senhores. E eu vou pedir uma gentileza, senhora. Assim quando tivermos isso pronto, eu vou mandar para a senhora para ver se a senhora coloca no ar e dá uma divulgação. Ah, ótimo. Porque a ideia da gente é termos canais de comunicação com a população. No nosso YouTube, a ideia é colocar lá uma série de vídeos e entrevistas, aqueles vídeos que, vez por outra, recebemos no WhatsApp, recebemos do TikTok, ou recebemos de alguma entrevista mostrada num canal de televisão, num canal informativo, colocar isso lá com pequenas explicações para permitir que as pessoas que assistem o nosso canal ou que assistirem o nosso canal tenham condição de se acautelar e receber aquele vídeo, aquilo como uma lição. Telespectadores, até semana que vem, se Deus quiser, hein? E eu fiz 60 pães de mel e eu e meu pai, a gente sentou no sofá e a gente comeu todos. E as pessoas foram gostando e foram pedindo e aí o boca a boca foi se espalhando. Tem muitas pessoas de sucesso que já vieram aqui, começaram mesmo na parte de brigadeiros e pães de mel e hoje já tem muita coisa. Faça parte você também desse mundo de oportunidades. Vem pra Nova Mix.